Blast, o herói número 1, sempre foi envolto em mistérios e dito que ele só iria aparecer para lutar quando o mundo estivesse em perigo real. E eis agora a encarnação do mal. Garou cósmico que confirma o nível de calamidade de Deus e um poder capaz de matar todos apenas por se aproximar dele, traz um desfecho épico, a perda de um dos heróis mais queridos de One Punch Man. Esse também é a primeira vez que vemos Saitama realmente sério e eu fiquei assustado. Quer saber tudo sobre o melhor capítulo de One Punch Man já feito? Eu sei que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que capítulo insano de One Punch Man, um dos melhores de toda a série. Eu tô arrepiado só de ficar lembrando, aconteceu muita coisa. Blast mostrando os seus poderes, Garou cósmico é insano e o Saitama ficando sério pela primeira vez. Sim, vai haver uma evolução para o personagem Saitama muito importante nesse capítulo. E eu desejo, eu espero que não aconteça um redraw, um redesenho. Porque esse capítulo foi simplesmente perfeito. Assiste até o fim, tem muita resposta legal para suas dúvidas. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Escritão que é mangalático mesmo, que quer ser nível careca, dispara um like. E agora com vocês, tudo sobre One Punch Man, o 66. Vamos lá galera, esse capítulo é absurdamente incrível. Ele inicia com Garou andando em direção aos heróis e às pessoas que estavam à sua frente, levando o seu mal absoluto. E aos poucos você começa a notar Tareu e os outros deitados no chão, sangrando inconscientes por conta do envenenamento por radiação cósmica do corpo do Garou. Isso é insano. Você notar o cabelo do Imperador criança caindo logo após eles caírem também é chocante. Os heróis quase todos caídos e à beira da morte é impactante demais. Eu não vou longe dizer que este é o melhor capítulo até agora desde o lançamento do mangá. Inclusive, passo algumas barreiras aqui para dizer que isso aqui é muito melhor do que acontece na webcomic. Eu estava confiante, após Garou Cósmico surgir, que teríamos a classe S lutando contra ele. E ao invés disso eu consegui esse capítulo insano que é ainda melhor. Eu pensei que sabia o que iria acontecer a seguir, mas isto foi completamente inesperado. Um verdadeiro plot twist. Estou feliz que eles fizeram Garou realmente mal. Funciona muito bem. Você vê que ele mudou bastante. O velho Garou nunca mataria alguém. Este é Deus enganando ele e fazendo ele desistir do seu livre arbítrio. E nisso temos Blast que finalmente aparece e confirma que Garou ainda tem um pouco de humanidade e não abraçou 100% dos poderes da entidade Deus. Imaginem se ele aceitasse os 100%, o que ele se tornaria. Talvez realmente teríamos um outro Saitama aparecendo. Aqui temos uma confirmação inédita e real para a série. Garou é sim o nível de desastre Deus. Não só confirmado por ele, mas pela própria aparição de Blast. Quando os heróis classe S foram apresentados, ficamos sabendo que Blast só iria aparecer para lutar contra uma calamidade que colocasse o mundo todo em ameaça. E Garou se tornou a personificação do mais alto nível de ameaça. E o que se segue é também os poderes de Blast e como eles funcionam. Vale notar as reações do herói número 1 aqui. Ele fica espantado com cada novo movimento que Garou faz, o que prova que ele não é como Saitama, uma pessoa sem emoções. E todo seu poder é baseado não na quebra do limitador, mas no que parece ser tecnologia. E por isso que ele junta suas luvas para ativar o símbolo do infinito e então criar portais dimensionais ao qual ele pode usar para socar o inimigo em todas as direções possíveis, e também seus punhos que podem ser imbuídos com gravidade. O poder de Blast gira todo em torno do conceito físico. Seu poder é realmente assombroso. Mas então temos uma das cenas mais assombrosas de todo esse capítulo. Garou, após ser pego em um portal que é fechado, ele consegue replicar os poderes de Blast, porque agora ele entende todo o conceito de energia do universo. Ele lança uma sequência mesclada de socos com fissão nuclear e socos gravitacionais,
que são desviados pelos portais de Blast e explodem no céu. Porém, o Blast percebe que o mundo vai morrer se continuar assim. A radiação está em níveis colossais e você pode notar isto quando vê o pequeno quadro de milhares de peixes mortos. Eu achei Blast fera, de verdade. Ser capaz de enfrentar um Garou desperto e viver é incrivelmente impressionante. E até parece que o Blast estava lutando de uma forma mais conservadora para proteger o planeta e as pessoas que estavam atrás dele, indo de igual para igual com um Garou cósmico, aparentemente sem nenhum problema. E nos faz pensar nos níveis da sua equipe. E então temos o ápice desse capítulo. Eu adoro como Genos, que não tem membros, ele tenta dar uma cabeçada e uma ameaça de nível Deus. Meus amigos, temos Genos sendo morto por Garou, tendo seu núcleo jogado de lado. Eu não sei muito bem se eu quero crer que o Genos morreu. Ele disse que a única parte dele que ainda era humano é o seu cérebro, mas a cena dele no chão dá a impressão que ele foi cortado ao meio de uma forma muito brutal. Aqui também tem uma cena e tanto. Essa chuva negra que começa a cair, você pode pensar que é óleo de dentro do corpo do Genos que foi destruído, mas na verdade essa chuva negra é resultado da energia nuclear que o Garou estava produzindo. A mesma coisa aconteceu, galera, em Hiroshima e Nagasaki, depois que as bombas foram lançadas e as cinzas dos incêndios subiram para a atmosfera irradiada e depois voltaram em forma de uma chuva mortal de lodo oleoso. É o que acontece nesse capítulo. Eu gosto como Murata pegou o conceito de medo, não só cósmico, mas ele adaptou para todo o Japão, porque a coisa da ameaça nuclear no Japão é muito emblemática. Esse, sem dúvidas, é um dos maiores medos, um dos maiores terrores que o povo japonês já presenciou. E ele trazendo isso agora para Garou é muito mais impactante, principalmente quando você para pra notar essas entrelinhas, peixes morrendo, bombas nucleares explodindo, uma chuva negra como aconteceu na vida real. Esse é o verdadeiro medo que ele quer transparecer. E não por isso eu digo que esse capítulo é sim um dos melhores já feitos, porque vai muito mais do que simplesmente poderes. Tem uma mensagem muito poderosa por trás, uma mensagem de medo. E um fato curioso, é interessante ver que o King ficou acordado por mais tempo do que qualquer um que não fosse ali o Bang e o Flash. Até cobriu as irmãs psíquicas quando essa chuva negra começou. Isso significa que ele sabia o que era aquilo e o que significava. Bom, então temos o desfecho. Saitama chega e o diálogo de Genos no flashback dizendo que ele é um verdadeiro herói, porque sempre chega na hora certa, mas Saitama diz que geralmente ele chega muito tarde. Isso me acertou direto no coração. Essa linha foi épica. Eu não sinto algo assim desde a luta contra o Boros. Saitama tocando o núcleo de Genos alguns capítulos atrás era um prenúncio. Convenhamos que para a maioria de nós, após a história de origem de Saitama, ele sempre permaneceu essencialmente uma constante na série. A trama acontece essencialmente em torno de Saitama, de onde vem a maior parte do humor presente em One Punch Man. Mas agora a trama não apenas o afeta diretamente, pode ter sido por causa dele. Ele ficou entediado pensando que estava no final da sua jornada, que nunca encontraria uma luta à altura. Mas ele está percebendo agora, ao lado dos leitores, que ainda tem muito a crescer e evoluir. Saitama chegava no fim para encerrar o arco, e agora ele chegou tarde demais. Isso adiciona novas camadas ao herói que acabou de descobrir que ser forte não é tudo, e a evolução como um ser humano ainda pode existir. Isso é realmente ilustrado nesse capítulo, dando a Saitama um choque tão grande. E houve tantos casos em que personagens que amamos da série de One Punch Man realmente deveriam ter morrido, mas acabaram sendo salvos pelo enredo que apenas estendia tempo suficiente para Saitama chegar no local. E meus amigos, temos Saitama falando sério pela primeira vez. Contra Boros, ele só lutou daquela forma para satisfazer o vilão. Nunca foi sério. Apenas talvez colocando um pouco mais de intensidade na sua luta. Agora, isso aqui é Saitama sério. É isso que estamos esperando desde o lançamento do mangá. O Saitama já estava bravo por conta da sua casa que foi destruída. E agora temos o Genos também. Ele vai enlouquecer, galera. Não vimos o movimento morte
desde a sessão de treino contra o seu pupilo. Mas mais do que isso, a parte mais bela de toda essa cena é notar que Saitama está prestes a dar um soco que poderia dividir o planeta em dois, mas também está gentilmente embalando o coração do seu aluno na sua outra mão. Esse capítulo foi um dos mais épicos que eu já li na minha vida. E é isso, que capítulo, meus amigos. Eu não esperava definitivamente nada do que aconteceu nesse capítulo. Me pegou de surpresa. Wan e Murata estão de parabéns pelas mudanças que eles fizeram na série. Valeu a pena os redraws. Eu sou um grande crítico quanto a isso, mas espero que não mudem pelo menos isso aqui, porque está insano. Perfeito. Todas as mensagens, todos os diálogos, todas as cenas. E Saitama finalmente ficando sério. Será que o Blast vai mandar eles para alguma outra dimensão, para eles terminarem a sua luta? Tem uma grande possibilidade. Vale lembrar que o reator, o núcleo do Genos, é um reator nuclear. Será que pode conter algum backup dele? Será que ele vai se tornar um ciborgue completo agora? Isto vai se conectar com o seu arco definitivo, onde ele busca, né, o ciborgue louco que matou toda a sua família. Só que o Genos também vai ter uma evolução se tornando o próprio ciborgue. O conceito de viagem no tempo talvez esteja um pouco maluco e sendo trazido para a série. Quem sabe o próprio Genos não seja o ciborgue que ele tanto caça. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, então deixa um like. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.